goes to the bigger group. So we very quickly now as Americans we're shooting each other in vertical corners where we're comfortable, and that's on social media, it's on comments, it's wherever you want to go. And the problem is we demonize the other side, and both sides. Mostrar o som desse dissipador. Se me disse se é som de alumínio. Não é alumínio, né? É uma liga, né? É um alloy, é uma liga.